Muito bem, galera, chegando por aqui pela TV Morada do Sol para toda a região de Ribeirão Preto, Franca, São Carlos e aqui em Rio Preto. Você já sabe, quanto marcado, toda sexta-feira às 21h30, segunda-feira às 18h, quinta-feira às 15h30, às 16h30 e terça-feira, você já sabe, a prestação de serviço aqui para Noroeste Paulista ou Arena News, toda terça-feira às 16h, ao vivo, a apresentação do Carlinho Pedro e também da Juju Sisoto. Você já sabe, TV Morada 43.1 está na sua tela aí. Galera, hoje você confere uma festa de uma cidade pacata, pequena, mas uma grande festa. Dr. Eduardo Martinez, médico e prefeito, fez uma festa de cidade grande. Mais de 50 mil pessoas durante 4 noites de festa, quinta, sexta, domingo. Tive lá com o Ciro Franco, com a Juju, com o Marcinho Silveira. Você confere essa festa. Aniversário junto com a festa do Peão, 99 anos, uma festa gigante aí, Rodentura, CR. Você confere a partir de agora aqui pela TV Morada. A nossa rede social está na sua tela para você se interagir, YouTube, Facebook. Tá aí o nosso Instagram, Carlinho Pino Oficial, segue a gente lá, tá certo? Vamos para Tabatinga, próximo de Tapuris, Araraquara, uma cidade bem arrojada, hospitaleira, que fez uma grande festa que vai marcar aí para a história do prefeito, chefe de executivo, Dr. Eduardo Martinez. Na tela. Amigos da Band, Arena Aberta, estamos em Tabatinga, estamos aqui próximo de Tapuris, Araraquara. Alô, doutor Eduardo Martinez, prefeito municipal, Xuxa, comentarista, referência nos comentários do Rodeio Brasileiro, toda a equipe da Band, você pela TV Morada, estamos entrando aqui em Tabatinga pelo 43.1, através também da TV Morada do Sol. Nosso abraço, nosso carinho a todos vocês que nos acompanham. A grande festa. Olha as imagens aí, quem está editando. Grupo Arena aqui. Imagem do Ciro Franco. As imagens em Tabatinga. Uma arena coberta, velho. Aqui, muito bacana. Ô, Xuxa, a CR aqui. E você saindo de uma recuperação, né? Teve um AVC, mas graças a Deus você está bem, firme e forte. Tudo bem? Bom dia, pessoal da Band. Xuxa. Bom dia, tá tudo jóia. Graças a Deus, me recuperando bem. Tive internado 46 dias, né? Perdi 17 quilos no hospital. E Tabatinga é o primeiro rodeio que eu tô voltando a comentar os rodeios. Já conhece a terra, então? Já conhece a festa? Já conheço, graças a Deus. É o terceiro ano que eu tô aqui em Tabatinga, um super rodeio. Uma grade de show fantástica. O bacana diz que o rodeio emprega mais do que a indústria automobilística. Esse cara é da velha guarda também, comentarista, comenta as montarias. A festa tá bacana, né, Xuxa? Uma festa diferente. Nós que andamos, viajamos o trecho, uma festa de uma arena coberta. Parabenizar o Emílio e o Marcelo Baraldi e o André Brumante. Lá da cidade de Bauru, alô, Band Bauru, um abraço. Acho que é uma festa que o rodeio precisa dessas melhorias de uma arena coberta. Choveu, normal, a festa toca, né? É uma festa, uma estrutura que dá toda a garantia para os organizadores, né? O prefeito Eduardo, o grande vice-prefeito Alfredo. Festa tá bonita, Xuxa. Tá bonita, muito boa. Acaba domingo? Acaba domingo. Começou quinta, acaba domingo. Toca aqui, Xuxa. Obrigado pelo carinho de sempre. Ligadinho na Band, na TV Morada. Eu volto já da cidade de Tabatinga, próximo de Tapuris e Araraquara. Eu volto já. Segura aí. Tabatinga! Estamos próximo de Tapuris, Araraquara. Claudinei Matias, esse cara viaja, roda o Brasil, uma referência nas principais arenas do rodeio brasileiro. Eu já fui das arenas, Claudinei, eu sei, aliás, eu tenho acompanhado seu trabalho nas arenas, em Nova Lusitânia, um abraço, prefeito Batinha, Band, audiência em Nova Lusitânia, nós tivemos em algumas festas aí, e aqui eu quero aproveitar para parabenizar o prefeito doutor Eduardo Martinez, médico e prefeito municipal. Olha as imagens aí do drone, imagem do Ciro Franco mostrando uma arena coberta. Quero aproveitar para parabenizar o Emílio, rapaziada de Bauru. Alô, Band, a nossa audiência grande em Bauru. Um abraço a todos que nos acompanham na cidade de Bauru. Claudinei, uma festinha pequena, entre aspas, uma cidade pacata, mas de uma festa grande. Olha as imagens. Grade de show, começou quinta. Zé Neto, Guilherme Benuto, os artistas de renome
já referência no cenário sertanejo aqui em Tabatinga. E esse cara aqui no pé do Eito, como é que você tá, meu irmão? Tudo bem? Bom dia, Claudinei. Bom dia, Carlinho. Bom dia a todos os amigos que nos acompanham. Já estive aqui em Tabatinga há alguns anos, fiquei acho que 2 anos sem vir. E retornando agora, pude ver o crescimento dessa festa, né? Como você disse, o nosso prefeito, doutor Eduardo, o vice Alfredão, estão de parabéns. Uma cidade pequena, pacata, mas com rodeio de alto nível que as grandes cidades, infelizmente, não estão realizando, né? Como é que você tá? Você tá trabalhando bastante? Como é que tá o Claudinei Matias? Graças a Deus, agora 2023, nós realizamos 41 eventos. E para 2024 não será diferente, né? Bacana! Revista Caltrefiva aqui fazendo a cobertura também. Para contratar você, eu sei que você roda o trecho, que a Band hoje é a maior abrangência, são 300 cidades. Assis, Ourinhos, Marília, Bauru, Araçatuba, Santa Fé, Rio Preto, para contratar ícone das principais arenas do rodeio brasileiro. Claudinei Matias, como é que faz? Ó, eu acho que a forma mais fácil é pelo Instagram, né? Chegou no Instagram, Claudinei Matias Rodeio, tá aparecendo aqui. Chama no direct que a nossa equipe vai entrar em contato e se a gente tiver agenda, como sempre tem, nós vamos estar aí fazendo parte da sua festa também. Tá aí, toca aqui, Claudinei Matias. Referência nas arenas aqui pela Band em Tabatinga. Eu volto já, valeu. Alô, Carlinho Pinheiro, os amigos da Band, a Arena Aberta. Aqui quem fala é o locutor de rodeios Claudinei Matias. Eu também estou sempre ligadinho nesse programa que é sucesso de audiência. Um beijo no coração de todos vocês e vai, que eu sou mais você. E não tenho o que fazer. Bem-vindo a Renato Veículos, onde a paixão pelos automóveis se encontra com a excelência. Aqui não vendemos apenas carros. Oferecemos experiências de condução inigualáveis, impulsionadas pela mais recente tecnologia. Sinta a potência, abrace o conforto. Cada carro é uma celebração da engenharia e design. Dos clássicos aos mais recentes lançamentos, nossa seleção atende a todos os gostos. Renato Veículos. O lugar onde você conduz seus sonhos para a realidade. Visite-nos hoje e descubra o carro perfeito para a sua jornada. De respeito. Olha aí, então vamos chegar aqui na cidade de Tabatinga, estamos próximo de Itápuris, próximo de Araraquara, doutor Eduardo Martinez, estamos aqui com o Grupo Arena, pela Band, a maior abrangência do sinal aberto e pela TV Morada do Sol, nossa querida Araraquara, essa região de Ribeirão Preto. Cidade de São Carlos, né? Cidade que pega o sinal 43.1. Esses meninos que acabaram de chegar são peões. Olha a vida dessa rapaziada aqui. Seu nome? David Jonathan. De onde você vem, David? Sou lá da Rondônia. Ó, do Rondônia, velho. E você? Alex da Silva, da Rondônia também. Da Rondônia. Já ganhou o que no rodeio? Rapaz, já ganhou um pouco de dinheiro, hein? Você tá quanto tempo no rodeio? Ah, tem uns 6 anos. Esses meninos aqui deixaram o pai, a mãe, a família, a mulher... Eu não sei se a mulher vem junto, a namorada, se vem junto também. Você sai de casa e não sabe se volta, né? Com a proteção de Deus mesmo, Nossa Aparecida, né? É, sai de casa e só depende de Deus se nós voltar para nossa família, né? Mulher já ficou para trás, já tem dia já também. Aí, quanto tempo do rodeio? Rapaz, eu tenho 6 anos também de rodeio. É, já ganhou um dinheirinho já? Já, graças a Deus já. Vai tocar a ser peão até quando? Até quando Deus permitir, der saúde e força para continuar em frente. Pessoal, tá aí os peões em touro, vieram de Rondônia, que é uma cidade arrojada também, né?
Rondônia, que hoje é celeiro dos peões, a Rondônia, que tem Ji-Paraná, Vilhena, o estado de Rondônia. Qual a cidade você é lá? São Miguel. São Miguel, e você? Buritis. Um abraço a todos aí pela nossa rede social. Um abraço a todo o estado do Rondônia, Ji-Paraná, Cacoal, Vilhena. Ali é festa de verdade. Tá aí, Ciro Franco, as imagens é sua, meu filho. Mostrando aí essa nova safra do rodeio brasileiro. Ó, boa sorte pra vocês aí. Toca aqui, cowboy. Toca aqui, cowboy. Toca aqui, cowboy. Sucesso pra você. Toca aí, cowboy. Toca aí. Aí, cowboy. Tá aí, rapaziada em Tabatinga. Essa nova safra, viu, dona Ju? Que está fazendo sucesso no rodeio brasileiro. Eu boto já de Tabatinga, próximo de Itapuris, Araraquara, aqui em Tabatinga. Dr. Eduardo Martinez, parabéns, eu boto já. E a partir de agora também, olá para você que está na Band. Estou aqui junto com o programa Arena Aberta do meu parceiro Carlinhos Pinheiro. Estamos em Tabatinga, São Paulo, ao lado do prefeito, doutor Eduardo. Prefeito, falar um pouquinho sempre da Casa Lotada, um grande evento, todo o Brasil prestigiando também a cidade de Tabatinga. E falar também, prefeito, que legal andar pela cidade, ver a cidade bonita, bem cuidada. Você aí, primeiro dia, citou o Zé do Prato, a tradição do rodeio de Tabatinga também. Queria que você falasse um pouquinho para a gente, para todo mundo que vai estar acompanhando junto com a gente também, junto com a Arena Aberta, que você falasse um pouquinho da alegria de ser o nosso anfitrião aqui nesse grande evento. Boa noite, prefeito. Boa noite. É um grande prazer, na verdade, receber a todos aqui em Tabatinga, capital nacional dos bichos de pelúcia e acessórios infantis, e comemorar em alto estilo os 99 anos de Tabatinga, de emancipação político-administrativa. Uma festa desse tamanho, já estamos nesses 3 dias passando de 40 mil pessoas, passando por Tabatinga. É mais uma marca registrada dessa administração que cuidou e cuida com muito carinho dessa cidade que a gente ama. E logicamente que apesar de a gente ser inovador nas nossas decisões, a gente sempre procura manter as tradições e manter a história de Tabatinga sempre viva. Deixa eu aproveitar e chamar meu parceiro Carlinhos Pinheiro também. Pinheiro, chega pra cá, pega o seu aqui. Vamos falar junto ali com o Carlinhos Pinheiro também. Fala junto com o prefeito. Galera, tá com a Band aqui. Pegamos um intervalinho aí rapidinho pra bater um papo e falar um pouco também do trabalho do Arena Aberta, mostrando esse grande evento também, Pinheiro. Falando do Eduardo, a gente é bem suspeito, né? Porque está sempre de gestão, conhece de cabarrabo essa cidade. E, Eduardo, parabéns. Obrigado. Deus continua te abençoando. O bacana disso, Jorge, que a gente vai poder mostrar para quase 300 cidades. A maior abrangência hoje do Sinal Aberto é a Band Paulista. Estaremos entrando aí, Assis, Ourinhos, aqui em Tabatinga, Bauru, Araçatuba, Santa Fé, Rio Preto, Olímpia. Quer dizer, são quase 300 cidades onde o Arena Aberta ele passa aos domingos às 10 da manhã. Isso é agro, isso é rodeio, isso é sertanejo, isso é cavalo. Então tá aí, mostrando um pouquinho desse cara que hoje dispensa todos os comentários como chefe do executivo, sabendo fazer gestão. Parabéns, meu irmão. Que muito Deus obrigado. Continua te abençoando. Jota, são mais de 110 eventos que nós realizamos durante o ano inteiro. Barretos, a Country Fever, a revista oficial do Barretão. E a Country Fever registrando esse momento de 99 anos, mostrando uma cidade hospitaleira arrojada, que é a cidade desse cara, Dr. Eduardo Martinez, médico e prefeito municipal. Parabéns. Obrigado. Pessoal da Band, nós estamos em Tabatinga, próximo de Araraquara e de Itápolis, Arena Aberta nessa manhã. Quero aproveitar para parabenizar o prefeito, Dr. Eduardo Martinez. Eu que já fui das arenas, já eu sei como é que é os bastidores, nós estamos atrás dos bretes. É lógico que tem uma diferença do rodeio dos anos 90, uma nova geração do rodeio brasileiro. A imagem é do Ciro Franco, esse cara que está fazendo a imagem, é da velha guarda do rodeio. Pegou, eu acho que a melhor fase do rodeio brasileiro, nós pegamos, mas
essa safra nova também está sendo diferente. Tô com esse cowboy que é da CR. Alô, Nevaldo, parabéns. Aliás, final do ano tem a premiação, tem a final da CR. E esse cara é veterinário, seu nome? Bruno Ezio. Bruno, da onde, Bruno? Itapajipe, Minas Gerais. Aí, do Triângulo Mineiro, deixa eu ficar aqui, Brunão. Você é o? Vladimir. Vladimir é médico veterinário, da onde você é, Vladimir? Novo Horizonte. Novo Horizonte. Alô, Fabiano Benatime. Alô, Roberto Biasi. Alô, aliás, Novo Horizonte, que tem hoje um dos maiores criadores de cavalo de genética do Brasil, Rio Bravo. Alô, Roberto Biasi, estaremos aí em outubro. Alô, Fabiano. Vamos chegar aqui também. Fica aqui, Bruno, que vou conversar com você. Ó, esse cara aqui é o fisioterapeuta. Olha, a imagem tá aí do Ciro. É muito bom a gente ressaltar também que, como o cowboy, ele é bem cuidado antes e depois da montaria pelo fisioterapeuta. Nós estamos pegando os bastidores da grande festa de Tabatinga. Já já tem Guilherme Benuta, CR. Os melhores competidores em touros da CR em Tabatinga, próximo de Itapuris, Araraquara. Como você chama? Rafael. Rafael, qual é o trabalho hoje que você desenvolve antes de um cowboy montar num touro de uma tonelada e quando ele acaba de montar? Como é que é isso? Eu trabalho a parte preventiva, né? Parte da fisioterapia desportiva, tanto pré como pós. Então, antes do atleta ele se apresentar, se ele tem alguma disfunção, alguma lesão, a gente usa algumas técnicas específicas da fisioterapia, como bandagem, eletro, terapia manual. E no pós, quando tem alguma lesão, alguma contusão, a gente trabalha da maneira específica para deixar ele na reabilitação já imediata, evitar um tempo de afastamento. Aí, esse é o rodeio brasileiro. Toca aqui, irmão. Valeu. Valeu. Vladimir, corintiano, Vladimir? Corintiano. Corintiano, sofredor. Brunão, vem cá, cowboy. Fica aqui, vem cá, cowboy. Imagem do Cirão, fica aqui do meu lado aqui, vem cá. Eu conversei agora com um amigo ali que é veterinário. Qual que é a função sua hoje dentro do rodeio? Nós estamos nos bastidores aqui, atrás dos bretes. Já já, tem noite de sábado, Guilherme Santiago. Qual que é o teu trabalho hoje no rodeio brasileiro? Bom dia, pessoal da Band. Bom dia, pessoal. Boa noite aqui, né? Boa noite aqui, né? A gente tem que zelar pela integridade dos animais. Os animais, para estarem trabalhando no rodeio, eles têm que estar 100% na saúde, para estar podendo ingressar nos rodeios. Aí chegando aqui a gente faz a avaliação por inspeção dos animais para ver se está tudo ok. Vocês podem até comprovar que os animais que estão aí, tudo em plena saúde, para estar podendo trabalhar nos rodeios. Guilherme Benuto, já já aqui em Tabatinga. Dá um recadinho pessoal de casa. O povo comenta, ó, vem cá, olha isso, olha isso, olha isso. Foi uma chifrada que ele tomou aí. Semana passada um touro pegou o Araxá. Me deu uma chifrada aí na roupa da bunda aí, agora o doutor tá tratando de uma semana, hein? Isso é o rodeio brasileiro, gente. Tá aí toda a equipe aqui. Dá um recadinho pra quem tá em casa dizendo que o peão maltrata o animal. Mentira. Mentira, completamente. Vocês podem comprovar os animais que estão aqui, a saúde que os animais têm. A gente compara assim, eu faço uma comparação. Você não compra um carro zero pra destruir ele. O tropeiro não vai comprar um animal para ser judiado, então todo mundo trata e os peões que também usam os animais para competição, então não pode ser maltratado. Quanto tempo de empreitada no rodeio? Tem 8 anos que eu monto rodeio profissional. Tá na CR agora com o Devaldo? Sim, faz 2 anos que eu participo, monto um campeonato junto com eles. Já ganhou um pouquinho de dinheiro, pamonha, como é que é? Já sim, já ganhei uns eventos aí, já ganhei bastante dinheiro já. Seu nome? Bruno Ezio. Tá aí, Bruno, eles estamos aqui. Para fechar a matéria, Ciro Franco, aqui nos bastidores do rodeio de Tabatinga, onde o filho chora, mas não vê. Marcinho Silveira tá por aqui, Ciro Franco. Olha o Marcinho Silveira com a Country Fever. Aqui eu volto já pela Band e pela TV Morada do Sol em Tabatinga. A Lavaveria também trabalha com serviços especiais para barbearias, salões cabeleireiros, clínicas de estéticas e bronzeamento, higienizando toalhas e lençóis. Realiza mais que uma limpeza. Cuide da sua roupa com o carinho que ela merece. Faça um orçamento. Lavaveria Brasilusa.
Avenida Brasilusa 932, no Parque Estoril, em São José do Rio Preto. Bem-vindo às Zapas Pães e Tentações, onde cada pedaço é uma experiência única. Nossos pães são criados com ingredientes premium, uma pitada de amor e uma grande dose de tradição. Nossa imensa variedade de produtos atende todos os momentos do dia e agrada os mais diversos paladares de todas as idades. Passe hoje mesmo nas Zapas e experimente melhorar o seu dia com o sabor autêntico da felicidade. Zapas, tem sempre uma pertinho de você. Fim de semana imbatível no Ikigami Supermercados. Costela bovina mega quilo, R$16,95. Coxinha da asa de frango congelado, pacote quilo, R$10,98. Salsicha hot dog Copacol quilo, R$7,45. Pão de alhozinho tradicional picante 300 gramas, R$9,25. Cerveja Heineken Long Neck 330ml, R$5,85. Beba com moderação. Ikigami Supermercados, feito pra você. Estamos em Tabatinga, prefeito Eduardo Martinez. Uma festa. Olha as imagens aí, em princípio, do nosso drone aqui na cidade de Tabatinga. Nós estamos próximo de Araraquara, Itápolis. Olha as imagens. Eu acredito, segundo o prefeito Eduardo Martinez, 50 mil pessoas durante 4 noites de festa. Aniversário de 99 anos de Tabatinga. E o Arena Aberta da Band, aqui, para registrar o sucesso desta festa que vai marcar na sua administração como chefe de executivo de uma cidade que você tem feito muito. Parabéns, bom dia, boa noite, bom dia, pessoal da Band, prefeito. Tudo bem, Eduardo? Tudo bem, Carlinhos. É um grande prazer recebê-los aqui em Tabatinga na comemoração dos seus 99 anos de emancipação político-administrativa. E para selar, né, os 99 anos, fazer uma festa, uma mega estrutura para marcar a nossa administração. É um grande prazer para nós, né, o 8º ano de mandato, junto com o meu vice, com o Alfredo. É um grande prazer poder fazer de porteira aberta. É entrada franca, 4 lojas com a porteira aberta. O prefeito Eduardo Martinez vai deixar um legado para essa cidade, na saúde, na educação, melhorias para o município e uma festa que eu amo o trecho. E quando eu cheguei aqui, prefeito, eu falei, que festa bonita, que festa grande, e a CR aqui, olha essa estrutura de uma arena coberta, você dá de parabéns. Obrigado, Carlinhos. E o interessante é que esse ano nós fizemos a entrada solidária, então nós vamos beneficiar com 1 quilo de alimento, todas as noites, 6 entidades. São Santa Casa, a PAI, Nosso Asilo, a Criança Feliz. É um projeto não governamental também que cuida dos autistas e a Liga do Câncer. Então, além de a gente promover uma festa para gerar alegria para a nossa população, nós vamos ajudar essas entidades. Show de bola! Tá aí Eduardo Martinez, que vai fechar com chave de ouro. 8 anos de mandato, já tá ficando com saudade. Eu falo assim, resquiando o trecho, conhece os prefeitos. Eu vi que você é um cara que vive essa cidade intensamente, né, prefeito? Eu nasci em Tabatinga, eu exerço a minha profissão de médico aqui, né? Então eu amo essa cidade. Então a responsabilidade que eu tinha, né, o carinho que eu tenho é imensa. Então é uma satisfação, né? E estou realizado. Ó, eu cheguei aqui com a equipe minha da Band, muito bem recebido por você, pela sua esposa, pela sua família e pela comissão da festa do Pão de Tabatinga. Parabéns! Obrigado, Carlinhos. É sempre um prazer recebê-los aqui em Tabatinga, capital nacional do bichinho de pelúcia e acessórios infantis. A capital do bichinho de pelúcia é aqui. Tá aqui. E logo, se tudo ocorrer bem, eu vou inaugurar o primeiro zoológico de bicho de pelúcia do mundo, aqui em Tabatinga. Valorizando o turismo de negócio, o nosso produto, a nossa gente.
entendeu? É um sonho para você fechar a porteira e você realizar esse sonho? Sim, porque nós vamos valorizar o emprego, a nossa gente, o nosso produto. Toca aqui, prefeito Eduardo Martinez, médico e prefeito. Tamo junto, eu que agradeço. Imagem do Ciro Franco. Alô, Band, é na aberta, eu voto já já. Segura aí. Você sabe que vocês viraram uma referência hoje no sertanejo, né? E aí, Guilherme? Bom demais, como é que tá, gente? Tudo bom? Bom te ver, hein? Bom demais, a gente fica feliz hoje de estar aqui em Tabatinga. Essa festa maravilhosa, a festa é bonita, hein? Coberta, então a gente fica muito feliz, estamos chegando aí. Cadê o parceiro? Tá chegando, meu irmão tá chegando aí. E tenho certeza que hoje vai ser uma noite muito especial. Graças a Deus, a gente só tem a agradecer. Devagarzinho a gente vem subindo os degraus aí, né? Estamos com um projeto novo, vamos gravar DVD novo, então tem muita coisa boa ainda em 2024 para acontecer. Cadê o Marquinhos da BM? Marquinhos, essas horas deve estar em casa, lá tomando uma. Tá aí, Guilherme, Guilherme Benuto. Simplicidade e humildade pela Band Paulista, 300 cidades. Tá aí o Marcinho Silveira, o Juju Sirão. Eu volto já já para pegar o mano, Benuto. Cadê o Benuto? Tá chegando aí. Tá chegando, valeu, Guilherme. Valeu! O Benuto acabou de chegar. Olha o carro desse cara, velho. É uma Porsche, Ciro Franco. Olha aí. Tá aí chegando esses meninos que estão fazendo sucesso pelo Brasil, afora de norte a sul, leste a oeste, Guilherme Benuto. Vou pegar o Benuto então aqui. Vem cá, Ciro Franco, a imagem é sua. Tá aí o Benuto. Vou chamar o Benuto aqui. O Benuto tá saindo aqui. Benuto! Benuto! Benuto, pessoal da Band, tudo bem, meu irmão? Carlinhos Pinheiro, aí, meu irmão. Já esteve em Rio Preto conosco, no Arena News, lá atrás. Umas três vezes já. Alô, Marquinhos da VM, parabéns, tamo junto. Agora há pouquinho bati um papo com o Guilherme. Esses caras, um vai rasgando, outro vai costurando. Estamos com a maior abrangência hoje da Band Paulista, Arena Aberta. Como é que você tá, Benuto? Tô bem, graças a Deus. Bom te ver, cara. Bom demais estar aqui falando com você, viu, meu irmão? Hoje a gente tá animado demais. Passei aqui, hoje deu pra vir de carro, que é pertinho de casa, dá uma horinha de carro. Você tá morando em? Ribeirão. Pertinho aí. Pertinho. Alô, Matheus Caril, parabéns, Ribeirão, Roder Music. É. Foi show, chegamos lá, parabéns, uma das maiores do Brasil. Alô, Paulo Emílio, vai estar aqui de 10 a 14, você vai estar no Carro Tribus também, me parece? 10 a 14, isso aí. Vai estar Quarta Solidária, Guilherme Benuto, no 26º Rio Preto Carro Tribus. A Country Fever, revista oficial por 16 anos. E a Band, exclusividade dentro do Carro Tribus. Vamos curtir o show que hoje, bom, que bom te ver, lógico. Vai ser bom, vai ser um showzão. Parabenizar o prefeito Eduardo Martinez, né? Prefeito. Então, Eduardo Martinez, obrigado, viu? Parabéns pela festa também. Festa toda estruturada, coberta. Enfim, toda a galera ali, eu passei muita gente chegando ainda. Então a gente fica muito feliz com isso e vamos fazer um showzão pra todo mundo. Você chegou com uma nave aí, hein, velho? Cheguei, sempre peguei emprestado. Até o banco tomar de volta. Guilherme Benuto, sucesso no Brasil! Quando eu caí, foi mágoa pra todo lado. Pra ver se esse amor morre afogado. Oh, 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 oh. Será que ele morre afogado? Será que eu esqueço dela dessa vez?